E aí, gente, como é que vocês estão? Bem? Mano, tipo, não era pra não ter pego o Trash essa lane. Era pra eu ter pego o Nautilus. Mas eu fiquei conversando com vocês, quando eu olho pra tela, faltava tipo 5 segundos assim. Eu falei, foda-se, vou pegar Trash. Mas era pra ter pego o Nautilus. Nossa, os caras tem muito Monochampion lá. Se liga, rapaziada. Monochampion, Monochampion e Monochampion. Mano Nidalee, Mano Lux. E esse cara de Riven é. É complicado. Gostou de jogar com Yoda? Óbvio, o cara é muito. Nossa, o Yoda é tipo um amigo que eu vou levar pra vida inteira, pô. Alô? Alô? Cara, tem que tratar pra te carregar, né, irmão? Dá pra jogar brincando. Oxe, que tem a ver que você tá falando, moleque? Tá louco? Nossa, pai! Ih, já morreram, família? Não. Ih, a puta. Mas tá rolando treta aqui, ó. Flash do Miguel. Ao caminho. Mata esse cara que eu vou na Yumi já. Ih, matei. Aí é foda. Nossa. Não! Ai, Ai! eu fui, hein? Eu vazei. Nossa, por que que eu passei isso? Acertei, coisada. O pai alastrou muito o game, velho. Queria muito lhe ajudar com o Você tá cara. ligado, né? O pai deu uma lastrada nesse game aqui, Deu uma leve trolladinha? velho. Deu uma lastrada, velho. Olha isso aqui, cara. Todo mundo sem spell aqui, pô. É. Cara, digamos que o game tá Olha isso aqui, levemente cara. balançado. Ai, ai, velho. Talvez a gente matou o bot. Matamos. Fico Ah, matamos orgulhoso de você. dois. Aí é coisa linda. Que é esse CT? Fico deveras orgulhoso de. Que Ai, TT? morreu solado. Nossa, chefe. Daí não fico mais tão orgulhoso, não, irmão. Tô tentando entender por que ele ficou andando pra trás. E, tipo, não tô boostando, tô realmente tentando entender por que ele tava andando pra trás. Não fez sentido, sei lá. A unidade tá Tô melhor aqui. que sem Tô sem vergonhas. lanterna, faltou um mínimo pra pegar level 6. 3, no caso. 6 não, né? Cara, se faltasse um mínimo pro 6, aí acabou o jogo. Ela tem flash? Não, mas ela tem crise. Aí é foda. Aí é foda. Mas Você joga pode pra ver. cima, Não, joga pra cima, joga pra cima, não não dá? posso. Se eu Não, tomar tem um uma bind, eu antena, vou tem uma morrer. antena. Vai Tá, ter que então usar aqui faça nisso uma agora. mágica aí. Ela andou reto. Ela andou reto. Fui, hein? Colei. Qualquer coisa você volta, mas eu acho que dá pra fazer isso aqui sim. Não, é Big Wave, acho que dá pra dar uma aprontada também. Eu tenho Double Ignite. Nossa, eles vão virar E no já deu. ratinho ali, velho. Dá a lanterna pra ele? Aham. Ih, ambos foram de caixa. Espero que ambos mesmo. Ambos, É, ambos. ambos, é ambos. Eu tenho que isso aqui qualquer coisa? Não vai precisar. Tá, tem Big Wave. Alex pode sair daqui Eu agora. posso ir mid aí nessa wave. Tomei spawn aqui. Eita, Daniel! Ah, Eita, Daniel! que tristeza. Sem visão nenhuma. Opa, tem uma aqui. Tirei. Tá sem visão botside Tranquilo, só emagrece. Ele tava pedindo ajuda no Drake aqui, mas acho que ele já fez. Que Barulho, isso? hein? Pô, eu fui, hein? Eu fui, hein? Já tô nas costas desse danado aí. Cara, matou, né? Bom, a Yumi tá chegando, família. Ih, a Yumi tá low, hein? Ah, matei Mata! a Yumi. Fica na minha frente, na minha frente, na minha frente, na minha frente! Ai, tem, bichão. Tá sem ult ela, viu? Falta de esforço não foi, não. Só vai Nossa, dar só tempo. música ruim que tá tocando, gente. Gente, vocês preferem ou não ouvir música ou ouvir essas músicas que estão tocando? Obrigado por serem bons ouvintes. Gostam ainda, tá ligado? Caralho, com isso nada não dá, ali, filho. Eita. Lagou, alô? É foda quando larga, pô. Obrigado que a Ó, sua Yumi, real não deixa intenção aqui, era. não deixa Yumi, não deixa Yumi. Tá, não deixou, tá safe. Ó, peguei. Rucou. Pra que esse do Ignite? Era o. Era o do W. Ah, tá. Nem fudendo que eu errei esse Rook, velho. Ah, não, velho. Ah, não, cara. Eu errei esse Rook, cara. Aqui, ela. Morta. Os poucos tá indo. Sola ela, pô. Ela achou que eu tava sozinha? Tentou virar em mim? Sozinha? Sozinha? Ih, Ah, ele foi pra cima. Rapaz, que catástrofe, time.
Ai, caralho. Você tá rindo. Falar nada. Porque a gente jogou mó bem aqui no Meet agora. Ah, imagino. Pelo resultado dá pra perceber, mano. Não, foi muito bom. Tem um Morello já. Peguei. Pode ir. Ainda Ah, nem que. matei, eu acho. Eu A fiquei bem boa na low. Riven. Pode é que eu fiquei low aqui, mano. Ai! Ih, eu fui, hein? Valeu pelo rio. Ajuda nós, clã. Rapaz, eu preciso de ajuda agora, viu? Nossa, eu vou pular pra longe dessa mulher, velho. Ó, vou. Ih, Fudeu. não te deu, não. Ah, eu tô morto. Alguém me ajuda aqui, mano. Ah, Eita. Tô vivo. eu vou ter Alguém me bobo em ajuda? quatro só. Cara, ó. Que? Flash Zero. Pô, rapaziada, jogaram bem. Vai participar daquele. Que? Mano, eu não sei o que tá acontecendo no meu chat, velho. Eu olho pro chat e o cara me pergunta: Xabolô, vai participar daquele esquema de pirâmide que a gente conversou? Mano, o que que você tá falando, irmão? Esses caras, cê é louco, é um pior Vai que pro o outro, mar e mano. não deixa. Os caras tão em outra vibe aqui, velho. Eu achei que meu chat tava na. Eita! Quero ver. Que é isso? Cara, não faz sentido ela Eu continuar vou matar. reto. Matei! Ai, velho, tu rupou aqui de blue, Ó, o cara. Izu! Morreu? Óbvio que eu quero kill de blue. Queria Ó, blue? Ruim. cara, o pai é sniper, só acho que ele não vai morrer não, Sniper, o cara deu melee no bagulho, velho. Sniper o quê, moleque? Pra ser sniper você tem que dar daqui até aqui, porra. Ah, entendi. Que isso? Quem tá Ah. morrendo ali? Ai, Ai, boa, ai, ai, ai. sniper pra caralho, hein? Seu horrível. Ó, eu tava ajustando a mira agora, bobão. Porque Ruim. você falou range, aí eu fui ver se dava. Tá porra, arregaçou o cara num soco ali. Pega na lanterna aí, horrível. Ai. Se eu tivesse double flash, dava, hein? Mano, se eu tivesse ganho a CS, se eu tivesse ganho o CBLOL, tá ligado? É vários si, mano. Oh, nem tanto. Ai, trouxe pra bobo. Aí a sinergia tá Óbvio. em dia. Ai, Sai, ai, ai. Aí sai de tá flash puto. junto, porra. Não tem como viver de si, hein, Daniel. Esquece esse si aí, hein, mano. Ora, si o quê, caralho? Ó, Mata tá. a Riven aqui? 6 minutos? Pô, 6 minutos só. 5 segundos. Caraca. Tira 2, bastante. 1. Tu Agora. maluco. Ela tá tirando com tudo. Eu não tenho mais não, Cara velho. ali tá dando, velho. Olhar pra ela. Cara.